Fala aí galerinha do YouTube, Capitos Games com mais um vídeo. E aqui eu tô trazendo um Torrent, o 3.0, como diz. Só que na verdade ele é o 3.10, alguma coisa lá. É uns números muito loucos. Então pessoal, eu tô trazendo esse vídeo aqui já com, vamos dizer assim, coisas avançadas. E o que seria coisas avançadas? Já que a casa pronta, né, na verdade ela não está pronta. É porque aqui tem o segundo andar, né. Deixa eu ligar o gerador aqui. Aqui tem a parte de cima, né, que é a intenção de fazer assim mesmo, pra vigiar mesmo se algum zumbi ou player, no caso se estivesse jogando em multiplayer, no caso eu tô jogando sozinho, viesse, eu podia atirar aqui já de longe, né. Só que pra isso eu vou ter que também fazer umas alterações aqui em cima. Eu acho que eu vou ter que fazer mais um, eu vou ter que fazer mais um lado pra cá, pra eu conseguir vir pra cá, porque não tem como eu atirar daqui assim, né. E eu tô com uma M4, né, que ela tem um nome de, vamos ver, Maple Striker, não sei o que quer dizer isso, enfim. E aqui eu tô fazendo já uma, vai ser tipo uma torre, eu vou fazer mais uns dois metros, um negócio de altura aqui, então o problema é que as árvores atrapalham um pouco, então acho que eu só vou fazer mais esse andar aqui e fechar ele, entendeu? Eu vou botar a janela aqui, um baú com arco e flecha, munição, explosivo, essas coisas, e enfim. Eu vou desligar porque agora eu vou sair. Nossa, gasta muita gasolina. Então aqui dentro de casa eu já tenho uma plantação, né? Então vamos deixar ligado que não gasta mesmo. Aqui tem a garagem, né? Só que o carro não. Falando em carro, tinha um outro carro militar que eu acho que eu deixei. Ah, tá ali. Depois eu vou explorar um lugar no mapa aqui que eu já vou mostrar pra vocês. Deixa eu só ver como tá aqui meu inventário. Beleza, eu tô com uma barra de chocolate aqui que tá quase estragando. E eu preciso achar logo. Eu acho que eu tenho. Será que eu tenho um scrap metal aqui pra reparar esse galão de gasolina? Um, dois. Eu vou precisar de. Quatro. Então acho que eu vou precisar duas barras de ferro e um maçarico. Beleza, craft. Não, acho que eu não tenho como voltar atrás de um. Não tem. Será que tem? Tem, será que não tem? Beleza, eu tenho uma coach aqui que eu tô pensando em. Ah, tem aqui isso aqui. Acho que vai servir. Beleza. Agora eu vou poder reparar. Vem cá. Sobrou um. E agora vamos pro lugar do mapa. Nossa, essa árvore tá entrando aqui. Eu corto, mas quando sai. Esse Pirata Cave aqui, pessoal. Pirata Cave eu já sei mais ou menos. Deixa eu abaixar um pouquinho o volume. Vou colocar aqui. Beleza. Vamos ver se dá pra passar aqui sem tombar o carro. Beleza, passar. Lá tem um negócio de militar, só que eu não quero ir lá não, porque é pra eu farmar lá, tem que matar todos os zumbis que tem lá. Aqueles tipos de atrás, eu não quero andar em stealth, porque eu odeio andar em stealth. Stealth seria, né, pra quem não sabe, um modo silencioso, né? Ou seja, não é esse aqui que eu vou fazer. Eu tô desviando deles, não quero bater neles não, pessoal, porque estraga o carro e eu não trouxe um maçarico. Só vai estar 62 km/h. E pra lá eu tô vendo uma, tipo, umas guaritas, pessoal. Eu já ouvi falar lá que é lá uma prisão. E lá tem as famosas escopetas. As escopetas que vai aquelas de 8 tiros. São muito boas. E eu tô usando aqui como arma, tô usando uma faca militar. Ih, deixa eu parar. Para. Tô usando uma faca militar. Cortar aqui por meio dessa fazenda aqui. Tô com cuidado pra não bater no bolão de feno aqui. Isso aí, né? Subir essa montanha agora. Tomara que o carro não capote. Ah, diminui a velocidade. Estamos chegando na. Tô com medo de ir com esse carro aqui. Tô com medo que ele caia no precipício.
de a pé. Opa, estou vendo uma construção aí. Beleza, vamos parar aqui. Para aqui eu tenho a visão noturna, pessoal, que eu vou usar um pouquinho aqui. Beleza, eu vou mudar um pouquinho os gráficos. Talvez tenha melhorado um pouquinho o jogo, mas não muito. Não, mas eu vou deixar mesmo no, nos gráficos mais curtos, porque eu tô com um sistema de 32 bits. E isso aqui vai botar no médium. E tá bom. Tá amanhecendo o dia. Olha lá, velho. Será que lá... Acho que lá é minha casa, lá. Que massa. Beleza, tem uma antena aqui. E tem uma escada aqui. Eu nunca vi nesse lugar aqui. Beleza. Tem... Que massa. Ele tá o carro. Então ele tá em cima da montanha, perto da antena. Vamos ver o que tem nele aqui. Bem, aqui não tinha nada. O que que a gente achou aqui? Eu achei bandana. Vamos ver o que que é. Ó, a minha bandana, ela é verde. Só que eu não quero outra bandana. Então eu vou jogar fora mesmo. Deixa ela ali. Interessante, porque bandana, ela é uma... um item raro, vamos dizer assim. Não tão raro, mas... Pera aí. Achei uma faca. Beleza. É... Butterfly Canifete. Deixa eu ver a militar. Bem, a Butterfly, ela é... Acho que é um item raro. Eu não tenho certeza. Beleza, a caverna dos bichão estão ali. Então eu vou já acender aqui a lanterninha da arma. Deixa eu ver se eu tenho outra mira. Não. Eu tô com um carregador, deixa eu ver quantos carregadores. Tô com 3 carregadores e mais um tambor com 54 munição. E esse aqui é uma das melhores armas do jogo. Tem uma outra, só que eu não gosto muito não. Ah, pessoal, vou fazer aqui um esquema pra não crashar o jogo. Porque o meu sistema é 32-bit e se eu correr muito ou ficar jogando muito o mapa, ele crasha e vai pro último save. E como a gente já tava andando faz um tempinho, eu ia voltar lá pra casa de volta, se tivesse crashado. Beleza. Nossa, mas tá muito feio esse gráfico aqui. Arrumar um pouquinho. Beleza. Eu tenho que achar um jeito de descer aquela praia ali sem cair. Aqui dá pra descer. Bem, eu ouvi falar que tem uma... Aqui diz que é uma caverna. Quer ver? A água tá bonita. Vou ter que nadar. Acho que achei a caverna, né? Aqui. Vamos mergulhar. Subir. Sobe! Ah, mano, vai dizer que... Poxa.
Pirata. Caverna pirata, mas eu pensei que tinha alguma coisa aqui. Beleza. Vamos então lá pra prisão, pessoal. Quando eu estiver chegando na prisão, eu volto. Eu então vou parar de gravar aqui e volto quando estiver lá, pessoal. Beleza, pessoal? Até mais. Voltei. Consegui sair de lá sem problema. Só que esse carro gasta muita gasolina. Gasta bastante gasolina. Aqui eu vou ter que tomar cuidado porque tem bastante guarda zumbi. Não, mas acho que esses guardas aqui são fracos. Morre com um tiro na cabeça. E tem bastante preso zumbi também ali dentro. Aqui tem bastante zumbi nessa área. Aqui eu tô atrás das escopetas pra conseguir scrap metal. Bem, ali tem um barco afundado que provavelmente deve ter alguma coisa nele, mas deve ser uma coisa insignificante, tipo um pedaço de tecido. Enfim. Beleza, chegamos. Agora eu vou matar eles com um tiro. Eita. Gráfico de. Gráficos, vamos botar aqui no off. Mata um. Eu tô usando silenciador na arma, então por isso que. Mas tá dando muito lag. Melhorou um pouquinho. Não, tem alguma coisa errada. Aí melhorou. Eles vão subir aqui em cima pra ver se tem alguma arma. Poxa, mas não tinha nada, hein? Opa, ali já tô vendo um zumbis ali. Sumiu. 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 Não sei por quê. Quase caí. Ah, tem mais um. Não, mas tem alguma coisa errada. É feio isso aqui. Ah. Beleza. Os bichos foram abduzidos pelo poder na minha arma. Vamos ver o que que achamos aqui. Achamos rede, roupa e munição. Ah, é vidro isso aqui. Beleza, desce. Tem mais zumbi ali. Ah, beleza, era aquele a opção ali que fazia os bichos sumir. Só dá até aqui. Já morre. Beleza, mais munição. Alguém vai precisar. Agora desce. Pegar a arma de volta. Bate no senhor. Baixamos munições. Beleza. Só munição? Caraca, mano. Eu quero as 12. Ah, deu pouquinho. Vamos ver se tem. Vai vir de atrás de mim? Não vai, não. Eles vão subir. Daqui a pouco. Nossa, um dia eu tinha achado. Eu tinha achado a sniper .50 e o jogo crashou. Que raiva que deu. Que acho que era a melhor sniper do jogo. Infelizmente o jogo crashou. Nossa, tem chapéu, quero as 12. Quebrei a perna. Danada. Aqui eu acho que é a última torre que tem aqui e depois vamos entrar ali na prisão. Resumão, não achamos 12 nenhum. Aqui é a última esperança. Nossa, uma calça. Poxa.
Quebramos o osso. Quebramos, sei lá, torcendo o pé. Não posso pular. Aí, melhoramos. Aqui eu só vou achar roupa. Bem, o que tem aqui? Uma faca. Que faca que é? Butterfly. Butterfly. Quero ouvir barulho. Susto. Susto. Beleza, pessoal, o vídeo vai ficar por aqui e a programação do canal vai ser assim. De vez em quando eu vou trazer o game Unturned. De vez em quando eu falei. É porque é meio ruinzinho gravar ele. E nosso carro ficou lá. Então é isso aí, pessoal. Quem gostou do vídeo, deixa um like e até mais. Fui!